muitas vezes nós não entendemos a forma que Deus está trabalhando, mas uma certeza nós podemos ter: Ele não para de trabalhar. Salmo 121 diz que o guarda de Israel não dormita e nem pestaneja. Sabe aquelas pescadinhas que a gente dá quando a gente está muito cansado? Que a gente perde o controle dos nossos próprios olhos? Nem isso quem nos guarda faz. Ele não descansa por nenhum momento. Ele está todo o tempo trabalhando por nós, lutando por nós, cumprindo a sua vontade no nosso coração. Então vamos louvar a Ele com alegria nessa noite, em nome de Jesus. Rejeita a oração. Oração é alimento. Nunca vi um justo sem resposta ou ficar no sofrimento. Somente esperar o que Deus irá fazer. Quando Ele estende as suas mãos, quando Ele estende as suas mãos, é a hora de vencer. Então louve, simplesmente louve. Chorando, ouve. Precisando, ouve. Tá sofrendo, ouve. Não importa, ouve. Seu louvor invade os céus. Deus vai na frente, abrindo caminho, quebrando as correntes, tirando os abre as portas pra ninguém mais fechar. Ele trabalha pra quem nele confia. Caminha contigo de novo. Erga suas mãos, erga suas mãos. Sua bênção chegou. Comece a cantar com muito louvor. Precisa entender o quê? O que Deus está falando. Quando Ele fica em silêncio, é porque está trabalhando. Basta somente esperar o que Deus irá fazer. Quando Ele estende as suas mãos, quando Ele estende as suas mãos, é a hora de vencer. Então ouve, simplesmente ouve. Tá chorando, precisando, love. Tá sofrendo, love. Não importa, love. Seu louvor invade os céus. Deus vai na frente, abrindo caminho.
Ele confia, caminha contigo de noite a de dia. Erga suas mãos, sua bênção chegou. Comece a cantar com muito louvor. Mensagem faz profeta entregar, faz a nuvem descer. Sempre, sempre resolve sem ter reunião. Pega o homem sem Deus. O seu braço é capaz. Esse é o Deus dos Deus. Quando Deus quer fazer, quando Deus quer fazer, ninguém pode parar. Faz a nuvem descer, faz a água descer. Ele sempre resolve sem ter reunião. Pega o homem sem Deus. O seu braço é capaz de parar um trovão.